tal como o João, eu vou-vos agradecer o facto de estarem aqui connosco hoje. Meu nome é Marco Lizardo, eu sou um dos responsáveis dos escritórios da Celfox aqui no Porto. Connosco temos também o Miguel Pereira, que é um dos responsáveis, é o responsável da nossa equipa de arquitetura da Celfox. Para começar, vou pôr aqui apenas um pequenino vídeo para vocês começarem a perceber um pouco o que é a Celfox. Are you ready? Come in. Don't be afraid. It's only the future. Welcome to the future. Is it strange? How did you imagine it? Full of machines instead of humans? Wrong. Robots having all the fun? Wrong. Well, it's quite different. And how do we know? We can predict the future. Actually, it's one of our expertises. No crystal balls used. No funny tricks. Curious about our secret? Good. A curious mind is what leads us to explore new worlds of knowledge. And we've been gathering some of the most curious and brightest minds for this special mission in Oporto. Our quest is far from over. We are continuously attracting highly qualified newcomers, and we intend to keep them. If you were working on important solutions for businesses all over the world, would you need to go abroad? Of course not. Because with bright, motivated minds, with our extensive knowledge and recognition of our successful projects, we attract foreign business all over the world. Project of national interest, 112 engineers, several career opportunities. The team is highly focused on R&D. And on delivering time-to-market projects, so our minds can go free and travel further. Oporto is now ready to become the support operation center for 10 different countries, delivering operations, travel the world, travel through time. Always ahead. Is this your first time traveling? CellFocus has extensive hands-on experience in critical information systems for telecommunications. And we're building new competencies on technologies for the development of new solutions for 14 years now. It started as a joint venture. Deploying business-critical systems for Vodafone OpCos since 2000. Look at where we are now. We love being with you here today, but it's time to move on to the future. Are you ready? Antes de falar um bocadinho da abertura dos escritórios aqui no Porto, vou-vos dar um bocadinho de contexto do que é a Celfox. E de quando foi criada. O início da Celfox. A Celfox foi criada no ano de 2000. Começámos as nossas atividades com um projeto na Vodafone Portugal,
nas áreas de CRM e de integração. Iniciada em 2000, como eu disse, foi criada, tal como vocês já viram no vídeo, por uma partnership entre a Vodafone e a Nova Base. 55% do capital da Cellfox é Nova Base, 45% é Vodafone. A Cellfox trabalha apenas em mercado de telecomunicações, ou seja, nós só trabalhamos com operadores de telecomunicações, quer em Portugal, quer no estrangeiro. Escritórios que já temos hoje em dia, ou seja, 15 anos e meio, 16 anos depois, temos escritórios em Lisboa e no Porto. No Porto abrimos há 2 anos e meio. Temos escritórios em Londres, em Newbury, os dois em UK, Istambul e nos Emirados Árabes Unidos, mais precisamente no Dubai. Hoje em dia já temos mais de 800 colaboradores, ou seja, uma empresa que começou em 2000 com cerca de 2, 3 colaboradores naquele projeto que vos falei da Vodafone Portugal, tem vindo a crescer, a crescer, a crescer. Mantivemos, e isso foi uma das grandes mais-valias da empresa, o facto de conseguirmos reter as pessoas connosco. Fomos ganhando know-how, foram pessoas que foram ganhando muita experiência nas áreas das várias operadoras de telecomunicações. Posso dizer, inclusive, que o empregado número 1 da empresa ainda se encontra connosco. Começou como um trainee, acabado de sair da faculdade como qualquer um de vocês, hoje é um dos nossos executives. Okay? Isto para vos dar a ideia que na Cellfox podemos crescer. Eu próprio estudei na Universidade do Minho, entrei na Cellfox, 11 anos depois sou um dos responsáveis dos escritórios aqui do Porto. Comecei como um developer, fazendo desenvolvimento. Passei por fases de análise, passei por fases de gestão de projeto, até que cheguei aqui ao Porto há 2 anos e meio. Okay? Hoje em dia, já geramos um revenue de 51 milhões de euros. Ou seja, estamos a falar realmente de muito dinheiro. As geografias onde nós estamos, nós trabalhamos maioritariamente com Vodafone, visto o facto de termos capital Vodafone, em países onde a Vodafone está presente, nós só trabalhamos com Vodafone. Ou seja, em Portugal, trabalhamos com Vodafone. Temos aqui alguns dos casos em que trabalhamos também com a Vodafone, que é o caso da Albânia, República Checa, Egito, Gana, Hungria, Itália. Como podem ver, uma grande panóplia de países. Também trabalhamos noutras geografias, noutros países, desde que não exista Vodafone. Por exemplo, o caso dos Emirados Árabes Unidos, nós estamos nos Emirados Árabes Unidos há 10 anos, numa operadora que é Edu, porque não existe Vodafone nos Emirados. Okay? Aqui um pouco da história. Nós começámos com um revenue de 3 milhões no ano de 2001, chegando agora aos 50,6, aproximadamente 51 milhões de euros. Tem também a cronologia dos vários países, geografias, localizações onde começámos a atuar. Como vos disse há pouco, primeiro foi Vodafone Portugal. Após a Vodafone Portugal fizemos um projeto no Egito. Do Egito passámos para a Arábia Saudita, da Arábia Saudita para os Emirados Árabes Unidos e a coisa começou a crescer. Okay? Hoje em dia, o maior projeto que a Cellfox tem, que alguma vez fez, está a realizar-se na Vodafone Turquia. Está neste momento a decorrer. É um projeto que, em pico, teve mais de 200 pessoas só a trabalhar naquele projeto. Okay? Ainda estamos a desenvolvê-lo, já não está no pico, já estamos na fase final do desenvolvimento. Miguel, corrija-me se estiver errado, o planeamento é entregue em produção no final de julho, princípio de agosto. Certo? Porquê escolher a Cellfox? Trabalhamos nas áreas unicamente de telecomunicações, mas trabalhamos em tudo que é das telecomunicações, desde os front-ends que os operadores têm nas lojas, os operadores de call center, quando vocês ligam para a Vodafone a pedir, por exemplo, para fazer uma ativação do serviço ou ativar um ringback tone, algo do género, é um sistema que os operadores estão a utilizar, que foi desenvolvido pela Cellfox. Depois disso, como também disse, nas lojas, também, quando vocês vão querer ativar os serviços de fixo em vossa casa, também é um sistema desenvolvido pela Cellfox. Temos que garantir que vocês não começam a ser faturados, antes do serviço estar ativo em vossa casa. Ou seja, nós trabalhamos também na área de orquestração dos pedidos, ou seja, é feita uma ativação num pedido no front-end, temos que garantir que primeiro vai à rede fazer a ativação, depois é que vai ao sistema de billing fazer a ativação para começar a ser faturado. Tudo isto são sistemas onde a Cellfox está a trabalhar na Vodafone Portugal e
tem implementado os vários sistemas que a empresa tem. Começámos também há cerca de 2 anos a trabalhar na área de Digital TV. Essencialmente, o maior projeto que nós temos na área de Digital TV é na Vodafone Irlanda, que é também um dos grandes projetos que temos neste momento a decorrer. Também, há cerca de 2 anos, foi criada a área de IoT. Antigamente era conhecida por M2M, Machine to Machine. Hoje em dia é conhecido por IoT. Basicamente, o grande projeto que estamos a fazer nesta área está relacionado com a BMW. A BMW tem 5 cards nos carros, que permite às operadoras perceber se vocês precisam de fazer uma chamada, não têm no telemóvel, imaginem, não têm bateria no vosso telemóvel, através dos BMWs, hoje em dia já é possível. Não está ainda implementado em todos os países, ou seja, em Portugal ainda não temos BMWs com a possibilidade de fazer a chamada a partir do carro. No entanto, já está em Áustria, penso que está em UK, já está em mais de 2 ou 3 países também. Como é que a Cellfox faz todos estes projetos? De uma maneira inteligente. Nós trabalhamos maioritariamente hoje para o estrangeiro, ou seja, cerca de 76% do revenue da Cellfox é feito no mercado estrangeiro, fora de Portugal. Isto não necessita, da forma como nós o fazemos, não necessita que as nossas pessoas tenham que estar totalmente deslocadas no cliente, ou seja, sempre nos escritórios do cliente. Nós fazemos um modelo de nearshore. Eu a seguir já vos vou mostrar como e qual a distribuição que nós fazemos das pessoas entre o facto de estarem no cliente e de estarem cá em Portugal. Como vos disse também, as pessoas que têm estado a crescer connosco têm-se mantido na empresa. Temos feito uma grande retenção de pessoas que faz com que levem essa expertise de cliente para cliente, de país para país, vários operadores que vamos desenvolvendo. Como vos disse, o nosso modelo de nearshore, fase de setup do projeto, a equipa está toda on-site. Normalmente no setup ainda não, 100% das vezes no setup ainda não temos ninguém a fazer desenvolvimento. Começamos depois então a fazer a fase de especificação de requisitos, analisar com o cliente qual é realmente os requirements que têm para fazer o projeto que nos fizemos. E começamos a fazer o design. Como vocês podem ver, vamos reduzindo a presença on-site. Okay? A parte do desenvolvimento, nós mantemos algumas pessoas no cliente, mas maioritariamente é desenvolvido em Portugal, nos nossos escritórios de Lisboa e do Porto. Mantemos sempre alguns developers, normalmente até mais distinguidas, para a relação com o cliente, para ser mais fácil chegar ao contacto com o cliente. Conseguimos fazer o desenvolvimento, está tudo especificado, nós sabemos o que temos que fazer, mas se no desenho técnico encontramos algo que não está bem definido, é preciso alinhar com o cliente, daí mantermos as nossas pessoas on site. Depois, entramos numa fase de testes. Quando existem a fase de testes é quando entram os problemas nos ambientes. Alguma coisa que não foi bem desenvolvida, alguma coisa que não foi bem testada por nós, leva a que achamos que é uso, que é benéfico para as empresas, nós termos alguns nossos colaboradores lá. Levamos mais pessoas on-site e então quando é o deployment em produção, isso aí está lá quase sempre para toda a equipa. Okay? Isto quer-vos dizer o quê? Há muitos de vocês que provavelmente não querem ir trabalhar para o estrangeiro. Têm a oportunidade de trabalhar para projetos no estrangeiro, estando em Portugal. Nós estamos aqui na Feira do Emprego, nas jornadas, e houve um colega vosso que apareceu até aqui e disse: pá, não, eu não quero trabalhar no estrangeiro. Quando nós lhe explicámos que ele poderia fazer períodos de 3 semanas no estrangeiro e voltar para fazer um desenvolvimento em Portugal, coisa muito figura. Há pessoas que, naturalmente, têm o objetivo de ir trabalhar para fora de Portugal, e isso é possível. Nós mantemos sempre pessoas on-site. Outra coisa que garantimos também, não são as pessoas júniores, acabadas de sair da faculdade, que vão sozinhas para os clientes. Porquê? Vocês vêm do mundo académico, sim senhora, trazem mais valia, são vocês que vão começar a fazer os desenvolvimentos, não têm conhecimento do negócio, se é algo que se vai aprendendo. Devido a isso, nós garantimos sempre que temos pessoas séniores no terreno, no cliente. A forma como nós também fazemos os projetos, nós não desperdiçamos aquilo que fazemos. Nós desenvolvemos, achamos que é correto, que é bom, melhoramos. Aqueles desenvolvimentos que nós vemos que têm potencial para se tornar em produtos, nós transformamos em produtos. Temos equipas a fazer desenvolvimento de produto,
depois acabamos por fazer a venda para outros clientes. Ou seja, não vivemos só de desenvolvimento de projetos, fazemos também a produtização. Temos também o modelo de reutilizar as frameworks que vamos desenvolvendo. Cliente para cliente, as especificações mudam. Vocês ativarem um serviço aqui em Portugal é completamente diferente de ativar um serviço nos Emirados Árabes Unidos. Nos Emirados Árabes Unidos, se for uma senhora a ir fazer a ativação, tem que trazer o cartão de cidadão do marido. Okay? É estranho, é verdade, é assim que acontece. Ou seja, nós reutilizamos a framework, continuamos a usá-los pelos vários países, mas existem especificações diferentes de país para país. É isso que nós fazemos também, de forma a que conseguimos, com isso, ter um time to market mais rápido, reutilizando as boas práticas e aquilo que fomos desenvolvendo. Temos também uma equipa que nos ajuda a fazer o enabling dessas funcionalidades, que é uma equipa que vai fazendo uma coordenação e validando tudo o que a empresa vai desenvolvendo. Porquê? 800 colaboradores, é difícil eu saber que uns colegas de uma área de online fizeram um desenvolvimento muito semelhante há cerca de 6 meses atrás. Essa equipa permite-nos ter todo esse conhecimento, o Miguel também é um dos representantes dessa equipa, permite-nos fazer o enabling de todas estas e a reutilização de todas as frameworks que vamos desenvolvendo. Projetos que têm, como fomos crescendo, de 2000 a 2007 foi projeto a projeto. Começámos depois com os grandes projetos. Na Vodafone Portugal, em 2007, foi quando fizemos o desenvolvimento do mercado fixo. Até aí, estávamos a fazer desenvolvimento só na área de mobile, ativações de redes móveis. Começámos, em 2007, a fazer desenvolvimento de rede fixa também. Ativações de fixo, alterações, modificações, desativações, tudo mais. Foi um projeto de 18 meses. A migração de dados em produção demorou 72 horas. Imaginem, um deployment para produção tens de parar, neste caso da Vodafone Portugal, foi realmente parar 72 horas um ambiente em produção, ou seja, durante 72 horas ninguém consegue fazer uma ativação diretamente na loja. Valor do projeto foram 5,9 milhões de euros, 2.400 operadores que hoje em dia utilizam esses sistemas que foram desenvolvidos pela Sofox. Passando um pouco à frente também por questões de tempo, o João já nos alertou. Tivemos um projeto na Safaricom no Quénia, duração de 16 meses, 19,2 milhões de euros. Vodafone Ghana, foi uma transformação enorme. Aplicámos em produção o primeiro serviço da Oracle de integração, chamado OSB e OSM. Foi a primeira vez que a Oracle instalou um serviço de integração. Este específico foi desenvolvido por nós na Vodafone Ghana. O maior projeto que eu vos falei, a Vodafone Portugal, ainda está a decorrer, tem a data planeada de produção final de junho e início de agosto. Okay? Aqui já estamos a falar de cerca de 19,6 milhões de euros, 3.600 utilizadores, período de desenvolvimento de 24 meses, 2 anos. Ou seja, estamos a falar de projetos bastante alongados em tempo. Apesar de tudo que fazemos, de reutilização das frameworks, há projetos de transformação que são enormes, para aprender. Um cliente estar 2 anos à espera por uma transformação é algo que leva a ter muita gente envolvida e realmente a demorar bastante tempo. Deixo-vos aqui, por último, uma frase que nós achamos bastante interessante. Comecem por escolher um cliente, mais tarde poderemos falar quando são as jornadas de emprego. Nós estamos neste momento a recrutar 50 pessoas. Falo-vos um pouco agora dos nossos escritórios aqui do Porto. Os escritórios foram abertos há 2 anos e meio. Abrimos aqui na UPTEC. Dia 2 de janeiro de 2014 éramos 2 pessoas. Tivemos que sair da UPTEC porque não tínhamos espaço para crescer. Já tínhamos espaço para 116 pessoas, já tínhamos 125 pessoas contratadas. Mudámos-nos há cerca de 1 mês e meio para as Lake Towers em Gaia. Temos espaço para 164 colaboradores. Já temos 148 e estamos a recrutar 50. Ou seja, estão a ver como está a crescer. Isto leva a tudo que temos oportunidades para vocês. Okay? Eu passo agora aqui a palavra ao Miguel, que vos vai explicar aqui um pouco do processo de ativação de um contrato, para vocês terem a percepção de realmente os sistemas que tocamos e todos os processos que estão por trás de uma ativação de contrato.
tal como viram até agora, todos os nossos materiais e toda a documentação que produzimos, mesmo tudo o que fazemos, também está em inglês. A gente não faz os propósitos, mesmo os clientes, como a Vodafone Portugal, a língua oficial é em inglês. E apesar de, obviamente, os clientes internos e tudo mais serem em português, de facto, a língua oficial é em inglês. Também há outra razão para isso, que o Marco Pessoa disse. Já temos bastantes colegas estrangeiros, turcos, da Índia, nos Emirados, temos colegas locais, temos croatas cá no Porto, e portanto cada vez mais ambicionamos também ter uma empresa multinacional, no sentido de uma percentagem significativa dos colaboradores são estrangeiros, não são portugueses. Isso também é bom porque ajuda-nos não só a adaptar aos vários países e às geografias onde trabalhamos, mas também traz diversidade e várias formas de olhar para os problemas e de trabalhar nas nossas equipes. O que eu vos vou mostrar aqui a seguir é, até eu sei que a tecnologia muitos de vocês conhecem, é o que é que também faz parte dos projetos da Cellfox, qual é a nossa metodologia de trabalhar, que não tem diretamente a ver com o desenvolvimento. Como é que nos conhecemos, como é que os operadores de telecomunicação funcionam, como é que nos identificamos junto com os operadores, qual a melhor forma de desenhar uma solução tecnológica para eles, como é que identificamos as particularidades de cada país. E como é que mapeamos isso, documentamos e chegamos a acordo com o cliente sobre qual a solução que depois, durante o tal ano, ano e meio, vamos estar a desenvolver. A partir daí, como é que chegamos a este entendimento e quais as metodologias do trabalho que temos. Portanto, o que eu vos vou mostrar é como é que, partindo da experiência que cada operador de telecomunicação quer ter com os seus clientes, a gente de facto mapeia soluções tecnológicas e acorda com os clientes quais os melhores processos, quais as melhores tecnologias e quais os sistemas que têm que ser adaptados para cada situação. Para efeitos de exemplo, vou utilizar o exemplo de uma situação que já todos passaram, que é quando queremos ser cliente de um determinado operador e vamos a uma loja para escolher um número de telefone e ativar uma nova linha. Vou utilizar esse exemplo porque todos nós acabamos por ser. Já passámos por essa história, seja qual for o operador que somos clientes e ajuda-nos a ter algumas referências do mundo real. E vou utilizar também cenários não de telemóveis, mas também muito relacionados com rede fixa, que são muito mais tecnológicos e que, para funcionarem, têm uma parte que é visível aos nossos olhos, que implica fazer a entrega do serviço na nossa casa, mas também tudo o que está por trás que faz funcionar esses serviços, sem entrar em demasiada detalhe tecnológico. Quais são, antes de mais, para vos dar algum contexto, e isto é comum a todos os operadores de telecomunicação, quais são, digamos, as peças de Lego que cada operador tem para construir o seu negócio e as suas operações e os seus serviços e produtos que depois nós utilizamos? É a tecnologia, isto aqui, as redes, as antenas, as boxes que temos em casa, toda a fibra ótica que é posta até a nossa casa, sistemas de informação, informática, aplicações, processos de negócios e produtos, obviamente, e pessoas. Por trás dos serviços que nós utilizamos em casa, seja no telemóvel, seja na televisão quando mudamos de canal, há lá engenheiros por trás a garantir que tudo aquilo funciona e cada vez mais, até as novas tecnologias de televisão, são cada vez mais baseadas em sistemas de informação e não nos antigos sistemas de antena, em que a gente faz, quando era um broadcast. Hoje em dia, a tecnologia que temos em casa é cada vez mais complexa. Há uma parte dos operadores de telecomunicações que todos nós vemos ao ser cliente, porque no fundo carregamos sempre ou no bolso, nas nossas carteiras, no telemóvel,
ou nas nossas salas de estar, nós próprios temos, por vezes, até equipamentos que o próprio operador coloca em casa, blocos da televisão, com ou sem gravação. Os routers de internet nos permitem fazer gravações, aceder à internet e fibra. E todo o processo, quando passamos a ser clientes de um determinado operador, muitas das vezes um engenheiro vai lá, das telecomunicações, vai lá fazer a instalação das fibras no prédio, garantir que os sinais de televisão e de internet chegam à nossa casa, configurar as rutas, etc. Essa é a parte visível que todos vemos, começando muitas das vezes até os vendedores porta a porta, muitos de nós também já conhecemos, por aqueles cartõezinhos, a fazer a venda porta a porta. É a parte visível de um operador de telecomunicações mais próximo de nós. Mas, na verdade, por baixo, há todo um conjunto de tecnologias e de outros tipos de serviços que estão invisíveis, que estão debaixo da terra, mas que são, de facto, que fazem funcionar. E há desde, obviamente, toda a cabelagem, no caso das televisões e da internet, é literalmente cabelagem que vai debaixo da terra até a nossa casa. E, portanto, cada vez que é preciso que os operadores decidam investir, lançar serviço de televisão numa determinada zona do Porto, onde há, implica realmente escavar debaixo da terra e colocar fibras ópticas até à zona de residência e depois ter tem umas escadinhas onde tem routers que distribuem o sinal para os vários prédios ou para as várias habitações que existem na área. E tudo isso implica, obviamente, engenheiros aqui mais da área de telecomunicações, de eletrónica, que tomam parte de todos esses serviços. Para a entrega dos serviços em si, e cada vez mais, os operadores de telecomunicação necessitam de parcerias e de interagir com entidades ou reguladoras, como em caso de Portugal, por exemplo, a Anacom, que regula todas as operações de vários operadores e contratos. Também o CTT, porque já se fazem entregas de routers à distância, entregas de equipamento. E, no caso da televisão, e também cada vez mais no caso da internet e também do móvel, parcerias com fornecedores de conteúdos. No caso da televisão é fácil perceber, no fundo os operadores negociam quais os canais de televisão que podem disponibilizar nas suas grelhas, mas cada vez mais, também nos serviços móveis, há negociações com fornecedores de conteúdo, como Spotify, Instagram, para que, por exemplo, as aplicações que forem utilizadas em telemóveis daquele operador não gastam dados. É muito comum, por exemplo, nos tarifários da Yorn, do Mosh, dos vários operadores, e isso implica parcerias e que há equipas das duas empresas a trabalhar em conjunto para garantir que no tráfego de dados se identifica qual é o tráfego do Spotify, para não ser cobrado ao cliente, e implica o trabalho de muita gente num serviço tão simples como o Spotify não paga, até aos 5 GB. Eu aqui ainda não falei de sistemas de informação, mas há uma míria de sistemas de informação e aplicações que fazem isto funcionar. Cada vez mais os operadores, e isto é algo que é o no fundo cerne, ou o grande desígnio dos vários projetos de transformação que fazemos nos vários clientes, querem ser mais orientados ao cliente. Há 10 anos, um operador de telecomunicações, o grande ponto de contacto era as lojas e a fatura que o cliente recebia no final do mês. Cada vez mais, até por uma questão de competição entre eles e de diferenciação dos serviços, os operadores querem estar mais próximos dos clientes. Daí que mesmo quando falamos de sistemas de informação, temos que começar por falar de quais são os canais que o cliente tem ao dispor para entrar em contacto com um operador ou com uma empresa em geral. E podem ser tanto canais presenciais, como as lojas ou vendedores porta a porta, no caso de empresas, account managers, como as gestores de conta dos bancos, etc., mesmo nos operadores de telecomunicação de serviço, um operador de uma empresa quando tem um parque de telemóveis para os seus colaboradores, tem um gestor de conta do lado do operador. Contacto à distância, seja os call centers e cada vez mais as redes sociais. Dando um exemplo da Turquia, na Turquia o canal mais comum para saltar o tarifário ou adquirir um determinado add-in de bonus, é o Facebook. Na Turquia é pelo Facebook, é um país muito jovem, está em grande crescimento. É já no Facebook que os clientes da Vodafone interagem com a Vodafone. E é por aí que fazem as suas operações, em vez de irem à Vodafone. Eles chamam-lhe o F-Care.
Tipicamente o M-Care são as aplicações móveis e o Self-Care são as aplicações web. Portanto, há todo um conjunto de canais de Self-Customer Care pelos vários canais eletrónicos, lojas eletrónicas, quiosques, muitas das vezes nas lojas dos operadores ou nos centros comerciais há quiosques onde as pessoas podem fazer self-service, máquina multibanco. E há também um conjunto enorme de canais eletrónicos, alguns mais, com mais sucesso junto com os clientes que outros, que são utilizados. Há um que tipicamente os clientes não gostam, que se chama IVR, que são aquelas famosas chamadas que quando se liga para um call center e tudo, prima zero para. Houve uma altura em que as empresas de telecomunicações julgaram que isso era a resolução de todos os seus problemas operacionais, mas obviamente os clientes não gostam, porque é um meio extremamente impessoal e que dá a impressão de que estão a ser despachados, quando não é esse o desígnio deles. Mas, por exemplo, em muitos países, a maior parte das operações de self-care, isto, por exemplo, em África, é bastante diferente da Europa, o perfil do cliente, em que a internet é muito menos disponível, e então a forma de contacto mais privilegiada para fazer alterações no serviço telefónico é por SMS. Os clientes literalmente enviam SMS para o operador e é por aí que fazem todo o tipo de alterações tarifárias, transferências de dinheiro nas contas. Os home bankings em África funcionam por SMS, é o meio privilegiado também. Aliás, uma pequena curiosidade, da nossa experiência dos projetos internacionais, um dos choques que tivemos recentemente é que há países em África que a eletricidade em casa é pré-paga. Portanto, literalmente o contador tem uma ranhura para moedas e nós temos, antes de pôr as máquinas a lavar, temos crédito, não temos de carregar o contador com moedas. Obviamente no mundo das telecomunicações o pré-pago já é algo muito comum, mas agora há outras indústrias que estão a adaptar a mesma metodologia e um dia isso vai chegar aos nossos computadores também. E portanto, há todo um conjunto de canais que os operadores cada vez mais estão a suportar e que todos eles implicam aplicações para que o operador consiga gerir estes canais. Nas lojas, obviamente, há front-ends, há user interfaces feitas, e aqui também temos inclusive um produto nesta área, que estão disponíveis nas lojas e nos call centers para suportar toda a interação com os clientes. Há também soluções de self-care para os canais web, de lojas eletrónicas, integração com as redes sociais, há cada vez mais produtos comerciais e integrações e projetos que estão a ser feitos nos operadores que têm que integrar com os Facebook, os Google, e também os account managers, portanto os gestores de conta têm ao seu dispor ferramentas para ter um histórico de interação com as empresas, etc., e poder gerir a conta e as oportunidades que surgem junto de clientes empresariais. Muito mais recentemente, e tem a ver com o domínio da internet das coisas, os operadores estão a seguir várias oportunidades de providenciar canais pelo qual devices podem interagir com serviços dos operadores. Desde as famosas máquinas de tabaco, que quando o stock se aproxima de zero, podem comunicar com o armazém central a pedir que o stock seja atualizado, como outros cenários muito mais criativos, e há imensas startups neste momento a investir em devices, em que assumem e depois fazem contratos com os operadores para, no fundo, tornar possível toda esta comunicação móvel. Em cima disto, é preciso alguma cola, e aqui entram projetos de integração, de order management e tecnologias que permitem colar os sistemas e que qualquer que seja o canal pelo qual o canal de front-end ou self-care ou que o pedido do cliente venha, tudo isto seja tratado uniformemente e não haja disparidades entre os canais. É também este tipo de soluções que permite que uma pessoa possa começar um processo na internet e se ligar para o call center. No call center sabem que a pessoa esteve na internet há 5 minutos a tentar alterar o tarifário, mas provavelmente está a ligar para o call center porque tem dúvidas adicionais que não conseguiu resolver no site, e que haja aqui um conceito de omnichannel em que qualquer que seja o canal nós conseguimos servir o cliente e garantir a continuidade do processo. Finalmente, temos os sistemas, as aplicações de suporte do operador, que vão desde os sistemas de
CRM, dos sistemas de faturação, que fazem as nossas faturas, dos sistemas que geram o saldo dos pré-pagos. Há sistemas cuja única função é gerir, no fundo, os carregamentos e a nossa utilização dos saldos. Reporting, também sistemas específicos de gestão, por exemplo, dos engenheiros que fazem a instalação de casa das pessoas, marcadas as reservas de horários entre os clientes, o pessoal que está disponível, sistemas para gerir logística dos armazéns, sistemas para garantir que quando ao início do dia um determinado engenheiro vai à casa do cliente, tem uma folha e consegue perceber qual o estoque que tem que pôr na carrinha, que cubra todas as necessidades daquele dia, mais algumas coisas inesperadas. Portanto, há uma série de sistemas muito, com funções muito focadas que todos os operadores em si têm e que são necessários para se tornar negócio. Finalmente, há uma última componente, que é a ligação com as coisas que se passam debaixo da terra. Há uns quantos sistemas que têm de comunicar, no caso do móvel, têm de enviar comandos às antenas, de uma forma simplística, e no caso de sistemas baseados em fibra e de fibra, que realmente interagem com e enviam comandos para as tais casas técnicas que estão espalhadas por todo o país, que têm curtas, suítes, que permitem garantir que um novo cliente que acabou de comprar a Sport TV, que literalmente a Sport TV é desbloqueada em poucos segundos e que ele consegue aceder ao jogo que quer ver em poucos minutos. Por exemplo, no caso agora, este ano é um ano de tabuleiro europeu de futebol e os Jogos Olímpicos, é muito tradicional, na véspera não, meia hora antes do primeiro jogo, toda a gente se lembra que, ok, vou ativar a Sport TV porque este mês, não sei o que, os jogos, isso geram problemas de performance enormes, esticam ao máximo toda a infraestrutura, não só da rede dos operadores, mas também os próprios pedidos e as chamadas ao call center, quando as coisas começam a não acontecer bem. Portanto, neste momento o que está a haver é um planeamento de capacidade, porque é obviamente previsível que na semana antes dos Jogos Olímpicos e antes do Aeroporto de Futebol, ou pelo menos nos primeiros jogos da seleção, vai haver muitos clientes a fazer determinado tipo de pedidos. Como é que as empresas de telecomunicação organizam os processos de negócio? Um operador tem uma determinada oferta comercial, eles competem muito pelo preço, pela composição dos produtos, mas os processos de negócio de um operador, e sendo a software de empresa que trabalha para operadores de telecomunicação, são basicamente sempre os mesmos. Eles têm lojas, têm vários canais, e não só isso, como os próprios operadores de telecomunicações se juntaram numa organização a nível mundial, chamada PM Forum, onde fizeram e desenharam um conjunto, uma lista dos processos de negócio que são suficientes, que são necessários para montar e ter a funcionar um operador de telecomunicações. É um framework chamado ITOM. Em todos os operadores de telecomunicações, seja a Vodafone, a Orange, a Telefónica, todos eles baseiam os seus processos de negócio interno neste framework, e depois que agrupam os processos de negócio em termos de estratégia, informação de produtos e em termos operacionais, e depois dentro de cada uma das áreas, processos de suporte, processos de fulfillment, de chegar aos elementos de rede e aos sistemas, de assurance. Assurance tem a ver com garantir que aquilo que o cliente comprou realmente foi efetivado nos nossos sistemas, e também faturação e gestão de, obviamente, do dinheiro, que é esse o negócio dos operadores de telecomunicação. Além disso, depois há aqui um conjunto de processos transversais que ultrapassa todos estes domínios, e já vamos falar um pouquinho disso, e que isto constitui uma árvore de processos, que acabam por ser 500 e tal processos, que vai desde como gerir uma reclamação de um cliente, e que permite, por exemplo, olhando aqui para um exemplo, portanto, isto é o primeiro nível dos processos, depois tem o segundo nível dos processos, e depois, finalmente, isto há uma árvore enorme de processos, é que chega aqui um... Aqui estamos numa subcategoria de gestão de problemas. E depois dentro tem mais um nível que diz isolar o problema do cliente. E depois tem aqui já quais as tarefas específicas que as melhores práticas da indústria recomendam que se tem que fazer para isolar um problema do cliente. E, inclusive, existe uma espécie de um workflow de negócio recomendado com uma melhor prática de como se deve endereçar um problema de um cliente. Portanto, isto do ponto de vista do processo de negócio. Obviamente, depois cada cliente, seja por questões regulatórias, de lei, ou porque quer ser diferenciador,
e quer introduzir diferenças no seu modelo de negócio, porque pode ser isso que lhe introduz vantagens competitivas, introduz as suas próprias alterações e faz as coisas de forma ligeiramente diferente. Mas a nossa experiência é que os operadores entre si, internamente, acabam por funcionar de forma muito semelhante. Também para as aplicações do suporte, existe uma caracterização standard, e estes domínios, estes quatro domínios verticais, são os mesmos que estavam aqui neste slide: operações, fulfillment, assurance e billing. Existe um catálogo de aplicações, isto não são nomes de produtos, são aplicações como faturação, aplicações de gestão de tickets de clientes, gestão de reclamações, que estão identificadas e que, quando um novo operador de telecomunicações, por exemplo, decide, ganhou uma licença e decide que, ok, vamos lançar serviços daqui a um ano, o Departamento de Sistemas de Informação basicamente tem que ou fazer ou adquirir todos estes sistemas. E muitos dos projetos de transformação às vezes atingem 10, 15 destes sistemas. Isto às vezes apenas porque o cliente quer ter um front-end nas lojas espetacular, ou que permita, o self-care de facto permita aos clientes tratar das coisas em tempo real. Dando aqui um exemplo, mais uma vez, uma aplicação de gestão de reclamações de clientes. Depois, inclusive, vai ao ponto de dizer quais são as features que este bocado de software tem que ter para cobrir esta necessidade funcional. Portanto, este segundo framework identifica os sistemas de um operador de telecomunicações e quais as features que estes produtos têm que ter. E isto permite ficar várias aplicações comerciais, no caso, que cobrem alguns destes domínios, mas há operadores que decidem construir software de raiz para algumas delas. E isto permite-nos dar um guia de quais são as features que têm que estar implementadas em cada sistema da arquitetura para eles serem capazes de cobrir as necessidades do negócio. Agora que dei um bocadinho esta introdução sobre como é que os operadores de facto se organizam, gostava de explicar um pouco, instanciando no tal cenário da ativação de um novo serviço, como é que a Cellfox ajuda os clientes a passar dos tais cenários em que eles têm em que o negócio do cliente desenham histórias de interação esperada com o cliente, qual é a experiência que a gente quer que o cliente tenha na interação connosco, na aquisição do novo serviço, e como é que se mapeia isso em tecnologia, e como é que depois daí derivam as especificações técnicas e decidindo quais os sistemas temos que implementar e quais os desenvolvimentos que temos que fazer, mas que tudo parte daqui e das fases iniciais do projeto. Isto é uma fase em que se trabalha, que se passa bastante junto ao cliente, no país em que o cliente trabalha, e que passa muito por haver uma preparação, uma identificação da forma, quais são os produtos que o cliente vende, como é que o cliente trabalha e de especificidade local e qual é a legislação que existe. Interagir com o cliente em reuniões, em discussões, em análise de documentação e depois, e isto é uma forma muito diferente de ser forte atuar, em discussões muito interativas, utilizando um framework, uma ferramenta que a Cellfox tem chamada de Facilitation Maps, ou mapas de facilitação, em que nós, no fundo, literalmente desenhamos, a história que o cliente e o operador diz que, da experiência que gostava de ter com os seus clientes, e desenhamos literalmente como é que aquilo se mapeia em sistemas e quais as alterações que têm de ser feitas em sistemas e qual em cada sistema. São feitas sessões depois para validar, embora, tal como acontece, vocês já devem ter tido cadeiras de engenharia de software ou certamente vão ter alguns, continuam a haver especificações funcionais e toda a documentação de suporte, mas entre ler um documento de 200 páginas ou um póster que se pode pôr na parede, parece uma banda desenhada aí, na verdade tem o mesmo conteúdo, é óbvio que os próprios clientes dão muito mais valor a essa forma nova de fazer especificações para sistemas. E este tipo de linguagem gráfica, como esta bonecada, é literalmente o tipo de linguagem que estão naqueles documentos sérios, funcionais, e ajuda bastante a passar a mensagem e a isolar e a tornar mais apelativo aos operadores o mundo das tecnologias de informação, que por vezes
utiliza muitas siglas, terminologia técnica, quando isso é desnecessário para se conseguir acordar com o cliente quais são as necessidades reais dos sistemas de informação. No fundo, toda a parte de desenho técnico e desenvolvimento é depois a parte de transformação do projeto, que acaba por ser a fase mais longa. Know why you should use it. CellFocus's delivery framework has 9 major phases: setup, specify, design, build, validate, transition, deploy, support, and manage. Facilitation maps are used in the specify phase as part of the functional analysis document deliverable. Facilitation maps are used in 4 stages. When you are designing a process, in a client discussion session, adjusting the process after the client's feedback, and during the functional analysis document approval. Usually, one functional analysis document specifies a process mapped in a facilitation map. After all, what is a facilitation map? It is an end-to-end graphical representation of a customer's experience, mapped with its operational process and the technical solution to be implemented. It is a way to reach a common understanding among all stakeholders in the earlier stages of a project. Different skills and different teams use them to converge. The first layer, customer experience, maps scenarios experienced by end customers. In the look and feel layer, the screens used by end customers are displayed. It shows their flow, as well as how they are structured and designed. The third layer, functionality, represents user actions and its flow running in the background. The last layer, integration, maps the needed systems and defines how they are integrated, providing the customer with the experience mentioned in the first layer. Facilitation maps are made up of scenarios. One scenario refers to a single customer experience so that the processes are clear to understand. When alternative flows are different enough, they are represented in a second scenario. When a process you are designing is really simple and it doesn't require the use of a map, use the Mini Facilitation Maps template. Reusing facilitation maps is efficient and reduces workload. Before starting a new one, make sure the process you will specify wasn't already specified for another project. There is a functional analysis library being created. More information will be available soon. Any doubts? Needs not covered, new requirements, cellfocus_business_design@cellfocus.com. Isto tem sido altamente influenciador da forma como abordamos os nossos clientes e também a nossa parte somos de telecomunicações. Isto acelera brutalmente a comunicação dos clientes e permite quebrar barreiras até da comunicação. Envolve inglês, apesar de ser a língua franca todo mundo, não é o mesmo todo mundo. E esta forma gráfica é extremamente clara. Outra coisa que vocês devem estar provavelmente a pensar, isto é feito por designers gráficos. Isto é feito no PowerPoint. Nós temos aqui fora, tentámos aqui pôr, mas sempre existe, respondeu, à saída da sala do lado direito, nós trazemos um mapa real de um projeto. A coisa tem 2 metros de comprido. E é literalmente utilizado nas sessões de clientes para discutirem um processo. Portanto, o processo está lá fora é como é que um cliente que vai a uma loja na Turquia consegue comprar um telemóvel. O processo está totalmente exposto lá fora, nessa linha.
vai esperar. Nós temos uma série de ferramentas que são, no fundo, plugins do PowerPoint, que já tem a bonecada pré-desenhada, e que permite, no fundo, qualquer analista funcional, ou até pessoas, que, colegas de developers mais sérios, que já conhecem os processos, desenhar isso em um pouquíssimo tempo. É inacreditável, mas a proposta que está lá fora realmente aquilo é um PowerPoint. Só que, obviamente, é feito com PowerPoint, não dá para apresentar aqui. Apesar disso, eu tentei encaixar um póster de 2 metros por 1 metro em 3 slides para vos mostrar um bocadinho o conceito. A parte de cima, portanto, aqui o cenário da atribuição de uma nova linha, trata muito de explicar a interação que o operador de telecomunicações, ou a pessoa que está na loja do operador de telecomunicações, ou seja, o call center, e a interação com o cliente. E isto é feito mesmo simulando, fazendo role-playing e simulando o tipo de conversas que os clientes fazem por ligar para o call center, o tipo de pedidos que fazem, o tipo de resposta que o operador deve dar. E ao mesmo tempo, e portanto isto num timeline, vamos apresentando mockups, protótipos de ecrãs, que são desenhados também numa ferramenta que o gera automaticamente com este aspecto de cartoon. Mas que dá um aspecto de protótipo propositadamente para o cliente perceber que isto é apenas um sketch, e em que depois vamos anotando os pontos principais e metendo para o documento, porque há coisas que realmente não dá para explicar visualmente, quando é necessário algum detalhe adicional. E isto consegue-se ao longo dos 2 metros do póster e do processo explicar toda a interação desde que o cliente entra numa loja. Até que recebe uma notificação de que o serviço já está ativo e consegue desenhar. Portanto, todos os posters na horizontal contam a história ao longo do eixo do tempo, digamos assim. Na vertical temos a interação em si com o cliente, e o discurso e os pedidos que vão sendo feitos, o look and feel das várias ecrãs. Por baixo, e vocês provavelmente não reconheceram isto como workflow, porque não segue a linguagem gráfica normal de fluxo de decisão, flowchart, etc. Os clientes confundem-se muito com aquela lógica standard do losango, é uma caixa de decisão. Apesar de para nós engenheiros isso ser totalmente e estar no nosso código genético, porque passámos anos e anos e anos a identificar losango como uma caixa de decisão, uma pessoa de marketing não identifica um losango como uma bifurcação. E então encontramos uma linguagem gráfica mais clara, baseada em cores e em possíveis decisão, que não implica utilizar esse tipo de coisas pré-concebidas que nós temos, nós engenheiros. Então houve aqui uma desconstrução da linguagem da engenharia para ajudar a fazer passar a mensagem. Em que aqui, obviamente, temos também vários grupos de processos e de decisões que têm que ser envolvidas. Finalmente, e ainda até à parte mais tecnológica do mapa, que é no fundo do mapa, mas também ao longo do timeline, nós conseguimos, e aqui vocês não conseguem ver, mas ali para conseguir, isto aqui tem o nome de um sistema de informação, é possível, sistema de integração, sistema de faturação, e está aqui desenhada toda a integração e a sequência de passos que tem que ser feita. Isto às vezes tudo somado demora 2 segundos, mas é toda a sequência de passos que tem de ser feita nos vários sistemas, em APIs, e cada um pode ter a sua tecnologia, para garantir a ativação do serviço. Tipicamente, explicar, ativar o vosso número de telefone, reservar o vosso número de telefone, associar o cartão de SIM ao número de telefone, todos os telefones têm um cartão de SIM lá dentro, tem de ser associado ao vosso número de telefone. Quando se perde o telefone, se vai à loja trocar de cartão, eles têm que reassociar com outro cartão SIM, porque senão a rede, quando ligam o telemóvel, a autenticação não funciona. O sistema de billing tem de saber que o serviço está pronto e quais os tarifários que vocês escolheram e quais os serviços que estão disponíveis. Há aqui uma peça que é o Order Management, que é muito comum em operadores e que permite também fazer a orquestração de todos esses pedidos. Tipicamente, todos os pedidos acabam por concluir com uma confirmação ao cliente de que o serviço está disponível, pronto a usar. E também isso é interagir aqui. Tipicamente isso acaba no fim da interação em cima, acaba com um SMS enviado por um telemóvel
em que tipicamente muitas vezes nos postas vamos ao ponto de escrever a mensagem exata que o cliente quer, que o operador quer que o cliente receba, e variantes associadas. Eu aqui o que vos recomendo é quando saírem, tentem dar uma olhada na posta que está ali fora, porque aquilo que parece é elegível ao ponto de vocês perceberem não só a interação, como quais os sistemas de informação que interagem por baixo, numa linguagem que nada tem de tecnológico, mas tem uma complexidade tecnológica por baixo, que justifica porque é que os nossos projetos demoram um ano e meio, dois anos. E a Cellfox, um dos grandes diferenciadores, é que conseguimos fazer em ano e meio, dois anos, projetos com concorrência, empresas muito maiores, que demoram 4, 5 anos e que custam 5, 6 vezes mais. E é um dos grandes diferenciadores que estamos a ter no mercado da neste momento. Ah, o que eu recomendo é que lá fora vejam a forma como a interação é feita com os clientes, à entrada das sessões interativas que nós damos aos clientes, blocos de post-it, e literalmente as pessoas estão a seguir a história e quando têm uma questão ou uma dúvida ou querem dizer não, isto não é bem assim que a gente funciona, ou não, vocês aqui não perceberam bem o que eu estou a dizer, a pessoa literalmente faz o comentário num post-it e cola no sítio certo do diagrama, ou quando os técnicos vão rever a dizer, ah, mas o sistema onde a gente faz a autenticação da rede, ou faz a interligação da fibra com o multiplexer, não sei o que, não é nesse sistema, é no outro, é sempre assim que é feita a interação através de post-it. E depois, no final, é feita uma impressão final do posta. E é aí que é feita uma reunião de toda a gente, técnicos, engenheiros de autenticações e também as pessoas do negócio, do marketing, etc., chegam a um acordo sobre qual é a solução que, literalmente, queremos implementar. Queria agradecer, era isto que eu vos queria dizer, para também terem uma noção que não é só desenvolvimento de código que fazemos. Aliás, temos até também já cada vez mais colegas que não são engenheiros, que são, portanto, têm outros backgrounds, marketing, comunicação, design, e que nos ajudam também cada vez mais a tornar-nos uma empresa que, sendo extremamente tecnológica, consegue ter um tipo de linguagem que quebra barreiras. Aliás, a nossa missão. Obrigado. Na realidade, eu acho que nós demorámos mais do que aquilo que o João queria que nós demorássemos. Mas pronto, Miguel já acabou por estragar aqui um bocadinho a minha parte final da apresentação, onde eu ia referir que uma empresa de telecomunicações, uma empresa de informática, não funciona só com engenheiros informáticos. Nós precisamos de pessoas com todos os backgrounds. Muitas vezes, quando estamos na faculdade, isso aconteceu comigo, pensava que mal precisa de engenharia informática para desenvolver. Não. Há pessoas que são mais focadas numa área de testes, há pessoas que são mais focadas numa área de desenvolvimento, há pessoas que são mais focadas em ambientes, em administração de sistemas, pessoas para a fase de análise, há pessoas que são boas a falar em público, que nós trazemos para este tipo de apresentações. Ou seja, não sei se todos aqui são engenheiros informáticos. O facto de poderem não ser não quer dizer que vocês não possam trabalhar com a Cellfox. Porque dentro da empresa temos uma panóplia de áreas que nos permite e que temos a necessidade de agarrar pessoas com vários backgrounds. Okay? Mais que isso, dentro daqueles que são engenheiros informáticos, ou que não sejam, mas que queiram fazer desenvolvimento, na realidade é difícil, é muito difícil, uma pessoa fazer online, fazer a parte de integração, fazer o sistema de faturação. Não. O que nós fazemos é uma pessoa, normalmente, percebemos o perfil da pessoa, é integrada numa dessas equipas onde melhor se adequa e até mesmo pelo gosto das pessoas. Depois disso, é necessário um número de anos até que as pessoas ganhem o conhecimento técnico e possam fazer as análises funcionais. Obviamente, durante esse período, há pessoas que chegam ao fim de 2, 3 anos e entendem, pá, não, eu entrei numa área de billing, mas sou mais vocacionado para a parte de online. Dentro da própria empresa, acontece esse tipo de mudanças dentro dos vários domínios tecnológicos. Okay? Isto para vos dizer, não se assustem, irem à entrevista, não vão com a ideia de que, pá, eu só quero fazer online, porque durante o tempo que estive na faculdade
estive a fazer portais, fazer páginas web. Não. Nós fazemos dentro da nossa empresa, as pessoas chegam, damos uma formação inicial e depois formamos as pessoas nas tecnologias em que nós trabalhamos. Várias das coisas que nós falamos aqui, falamos em OSD, falamos em OSM, falamos em Siebel, provavelmente vocês nunca ouviram falar. É perfeitamente natural. Nós não estamos à espera que as pessoas, ao chegarem à empresa, já tenham um conhecimento dessas arquiteturas e dessas tecnologias. Nós formamos essas pessoas. Ok? Mais que. E agora, para finalizar, já que penso que já estivemos no nosso tempo, que estávamos a falar, eu queria agradecer pessoalmente ali ao João, porque a razão de nós estarmos aqui hoje foi um e-mail do João. O João disputou um e-mail para nós, pá, querem estar presentes nas jornadas? Sim, bora lá. Pá, adicionalmente temos umas palestras, perguntei ao João, mas palestras, o que é que pretendem que nós falemos? Estamos a falar, deixamos ao vosso critério. O nosso objetivo aqui foi trazer, não trazermos só o que nós fazemos na empresa, mas também tentar adequar um pouco aquilo que vocês fazem na faculdade. Muitos de vocês, de certeza, têm a ideia de fazer um relatório muito chato. Certo? Eu fiz parte desse leque. Okay? Não há nenhum desenvolvimento que seja feito na empresa que não tenha uma documentação funcional. Okay? Isto quer dizer o quê? Há pessoas que vão gostar mais de fazer documentação, há pessoas que não vão gostar. Tínhamos um colega a trabalhar connosco quando estávamos nos Emirados Árabes Unidos. Pedir-lhe para fazer um documento de Word, recomendar uma facada nas costas. João Santos. Era impressionante. Na parte técnica, era dos melhores developers que nós tínhamos. O que é que nós fizemos? Sim, senhora, fica aqui a fazer o desenvolvimento. Vamos pôr uma pessoa ao teu lado só a documentar aquilo que tu fazes. Ok. Todos os perfis são válidos. Não quer dizer que eu não gosto tanto de fazer código. Já não sirvo para aquela empresa. Não, não é assim. E eu quando falo isto, não falo só em self-focus. A maior parte das empresas é assim. No entanto, eu gostava de reforçar isto para com vocês, de forma a que não excluam as empresas só porque, ok, aquela empresa é só focada em desenvolvimento. Todos os perfis são importantes para as empresas. Ok? Obrigado a todos, então.